Então, que vocês possam
Eu pedi sempre esse testemunho de que comercial viagens para a gente não guarda para você esse testemunho. E pode ter certeza, eu tenho muita esperança de que em breve ela será também canonizada. Quando a igreja canoniza, aquele já é beato, a igreja se torna universal o culto do beato, cuja santidade já foi reconhecida. E aí a santidade passa a ser reconhecida de forma universal. Né? A gente tem escutado muitos relatos de milagres alcançados pela intercessão do beato. Então, eu tenho esperança que, mesmo indo para a Goiânia, de lá, eu vou estar acompanhando com as minhas orações, para que o novo padre chegue também para a minha idade, possa dar continuidade a esse processo e que em breve a gente possa celebrar a canonização dela também. Certo? Então, eu tenho essa esperança. Guarde bem isso. Em breve, eu acredito que não vai demorar, não. Certo? Então vamos receber a bênção final. Mais uma vez, muito obrigado pelas palavras carinhosas e pela acolhida tão afetuosa. Vamos todos abençoar comigo para a comunidade. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Beata Isabel Cristina, Virgem Marte, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Glorifica a Deus por vossa vida, fazendo bem. E de paz o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. E viva a Beata Isabel Cristina.